Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da 428 Garage, a sua revista virtual de miniaturas, pessoal. No vídeo de hoje eu quero fazer um vídeo diferente, um vídeo em que eu quero bater um papo aí com vocês, seguidores, amigos, parceiros, inscritos também do nosso canal. Quero bater um papo aí com vocês, falando um pouco sobre essa marca aqui, que talvez vocês conheçam, tá? Provavelmente aí a marca de miniaturas mais colecionada do mundo, pessoal. Isso mesmo, Hot Wheels, pessoal. Esse vídeo de hoje eu falarei aí sobre Hot Wheels. Então, antes de começar o vídeo oficialmente, eu já convido a você que tá chegando agora, você que tá conhecendo o canal pela primeira vez, você que gosta desse conteúdo de miniaturas, gosta do conteúdo que nós apresentamos, eu peço a você que você deixe o seu like e que você também se inscreva no nosso canal e também, por que não, seguir a nossa página no Instagram, @428garage. Bom pessoal, no vídeo de hoje eu quero conversar com vocês sobre Hot Wheels, discutir aí os pontos bons de se colecionar Hot Wheels, os pontos negativos de se colecionar Hot Wheels, aonde eu devo comprar Hot Wheels? Qual o melhor lugar para se comprar miniaturas Hot Wheels com preço bom? Será que eu devo comprar pela internet? Será que eu devo comprar pela loja física? Por que os Hot Wheels estão tão caros ultimamente? Por que essa marca subiu tanto de preço? Essa e outras questões você verá neste vídeo, pessoal. E bora então para a nossa garagem, porque eu trouxe mais algumas miniaturas lá para a gente começar a se aprofundar um pouco mais nesse tema. Bom, pessoal, estamos em nosso cenário aqui, em nossa garagem, para mais um vídeo aí. Hoje mostrando essas miniaturas aí que são amadas pela grande maioria dos colecionadores, né? Que são as famosas miniaturas Hot Wheels, que todo colecionador, ou pelo menos a grande maioria das pessoas que colecionam essa escala 1x64, gostam, que é as famosas Hot Wheels Mainlines, miniaturas que são encontradas aí em praticamente todo lugar que você vai, né? Se você vai comprar um pãozinho lá na padaria, pá, as miniaturas Hot Wheels estão lá. Se você vai numa papelaria que você precisa comprar ali coisas para o seu dia a dia, você encontra também Hot Wheels, né? Se você vai fazer aquela compra no supermercado, aquela compra de mês, né? Você também se depara com as miniaturas Hot Wheels, pessoal, tá? A Hot Wheels, ela foi fundada lá em 68, eu vou tentar dar uma resumida na história da Hot Wheels, mas ela foi fundada lá em meados de 68, a função aí de ter carrinhos com as rodas mais sensíveis, né, para que eles pudessem correr melhor nas pistas, né, naquelas pistas de Hot Wheels, né? Inclusive é por isso que se chama Hot Wheels, ou seja, se você traduzir para o português, você vai ver que é rodas quentes, tá? E essa marca, desde que ela apareceu no mundo, ela praticamente foi um sucesso, tá? Entre as crianças, principalmente, daquela época, né, de 68, quando apareceu a marca Hot Wheels, né, ela realmente revolucionou o mercado aí de miniaturas, tá, pessoal? Bom, mas voltando, né, para os dias de hoje, a situação como se encontra, né, o fato é que estas miniaturas Hot Wheels, elas foram concebidas desde aquela época, elas foram pensadas desde aquela época para custarem $1, tá bom, pessoal? A gente não precisa ser muito inteligente para saber o quanto é $1, tá, pessoal? Se você pegar aí a cotação do dólar atual, você vai ver que $1 aí vai estar mais ou menos entre 5 ou 6 reais, tá? Entretanto, o que a gente vê hoje em dia, quando a gente vai nas famosas caçadas aí
das grandes lojas de departamentos, das grandes lojas varejistas, vamos dizer, né? A gente encontra essas miniaturas custando aí, em alguns lugares, quase 20 reais, tá, pessoal? E o que acontece, né? Por que uma miniatura que deveria custar um único dólar, aqui no nosso país, custa 20 reais, tá bom? Eu tenho uma opinião sobre isso, tá? Que eu acredito que seja o principal fator de o porquê essas miniaturas subiram tanto de preço, tá? O fator número um que faz essas miniaturas, na minha opinião, subirem muito de preço, tá? É a questão da oferta e da procura, tá? O que acontece? Quando um produto ele tem uma demanda muito grande, uma demanda muito alta, né? A tendência é realmente o preço subir, porque o mercado entende que vale a pena subir o valor, porque você terá um retorno mais rápido, falando aí de lucro, de dinheiro, né? Outro fator também, pessoal, que eu acredito que tenha contribuído para o aumento do preço das miniaturas é a questão de que as crianças hoje em dia elas não estão mais consumindo praticamente Hot Wheels, tá? São pouquíssimas crianças que colecionam Hot Wheels hoje em dia. A maioria das crianças hoje está conectada com aparelhos eletrônicos, com celulares, com tablets, né? Ou seja, a maior parte do público que coleciona Hot Wheels são realmente adultos, são realmente colecionadores aí mais velhos, né? Que já passaram ali dos 18 anos e estão começando ali uma coleção. Então, o mercado entende também que, por ser uma faixa etária adulta que está colecionando Hot Wheels, o mercado entende também que esta faixa de mercado tem um poder aquisitivo maior, é uma faixa de mercado que tem já uma renda, né? Então, com isso também, a tendência é aumentar o preço, tá? E o terceiro fator que eu acho também importante a gente falar sobre o que eu acho de o porquê que as miniaturas subiram tanto de preço, principalmente aqui no nosso país, é o fator pandemia, tá bom, pessoal? Com o fator pandemia, o que aconteceu? As lojas online começaram a vender muito Hot Wheels porque o comércio ficou fechado por quase 2 anos lá na pandemia, né? Então isso fez com que as vendas online aumentassem muito, né? E como a procura online também estava grande, o que aconteceu? O produto subiu de preço, né? Como o produto subiu muito de preço, principalmente se você olhar Shopee, por exemplo, ou Mercado Livre, você encontra miniaturas mainline custando 40, 50 reais, né? E quando as varejistas viram isso acontecer, eu acredito que elas foram obrigadas também a subir um pouco o preço para acompanhar o mercado cibernético, tá? Pessoal, um fator que eu estava quase esquecendo de falar também sobre a questão do preço das miniaturas é a questão também da alta carga tributária que os produtos sofrem aqui no Brasil, tá? Produtos em geral, né? Então isso explica também um pouco de por que as miniaturas estão custando aí quase 20 reais no nosso país, né? É devido também à alta carga tributária aí praticada em nosso país, tá bom, pessoal? Eu não poderia deixar de citar também a alta carga de tributos que existe em nosso país, tá? Então esse é o último fator aí, falando sobre as principais razões do preço alto praticado em nosso país. E fora também, que eu não estou citando aqui, aquela famosa máfia, né, que compra Hot Wheels para revender,
E que também só vai atrás daquelas miniaturas superterrantes, né? Nem estou falando muito nesse mercado paralelo, tá? Mas eu acredito que esses foram e são os vilões dos preços dos Hot Wheels aqui no nosso país, tá bom? Inclusive eu tenho ouvido muito pessoal se queixar, né, que o preço está muito alto, que tem que peneirar muito as miniaturas na hora de comprar. Eu recomendo altamente que vocês peneirem a coleção de vocês, tá? Que vocês não saiam comprando Hot Wheels adoidado, tá? Peneirem a coleção. A primeira dica que eu dou para vocês reduzirem o custo na hora de comprar miniatura é ter um foco, né? Ter um foco, comprar aquelas miniaturas que realmente você quer na sua coleção. Pessoal, segunda dica que eu dou, tá? Para vocês que também estão começando a colecionar Hot Wheels, tá? A segunda dica que eu dou para vocês também driblarem um pouco o preço das miniaturas é vocês conhecerem também outras marcas, pessoal. Não fiquem presos só em Hot Wheels ou só em uma marca, tá bom? É a segunda dica que eu dou. Por que que eu tô falando isso? Porque no mercado online, no Mercado Livre e na Shopee, é possível encontrar miniaturas mainline sendo vendidas a quase o preço de uma miniatura premium, né? Então, às vezes, vale a pena até você comprar uma miniatura mais detalhada, uma miniatura com outro nível de acabamento, do que comprar aquela mainline com aquele valor inflacionado, tá bom? Essa é a segunda dica que eu dou para vocês, tá? Pessoal, sobre aquela pergunta que não quer calar também, se vale ou não a pena colecionar Hot Wheels, eu acredito que vale sim, bastante a pena, tá? Até porque a mainline Hot Wheels, ela tem miniaturas que saem com um detalhamento muito bom, pessoal. Por exemplo, essa Lamborghini aqui, ela tem o detalhamento de faróis, né? Na frente, atrás, né? Apesar de as rodas não serem tão realistas, né? A miniatura tem sim um acabamento muito bom, que inclusive vai estacionar na garagem de gente que inclusive gosta muito de linhas premium, né? Essa miniatura também fica bacana mesmo numa coleção aí de linhas premium, tá? O mesmo acontece com essa perua Audi, tá? Miniatura aí muito bem detalhada, na minha opinião, que realmente acaba tendo um custo-benefício bom, tá? Então, na minha opinião, Hot Wheels ainda é sim bastante colecionável, tá? Eu inclusive não consigo parar de colecionar a linha básica Hot Wheels, porque sempre sai uma miniatura legal que eu acho interessante trazer para a coleção. Então, a resposta é sim, continua valendo bastante a pena colecionar Hot Wheels. E para a gente encerrar esse vídeo com chave de ouro, eu não poderia deixar de falar qual é o melhor lugar para que vocês adquiram as suas miniaturas Hot Wheels, tá? E quando eu falo de miniaturas básicas, eu não estou falando somente de Hot Wheels, tá? Mas qual é o melhor lugar aí para vocês adquirirem miniaturas de entrada, né? Miniaturas Hot Wheels, miniaturas Matchbox, miniaturas Maisto, tá? O melhor lugar para vocês estarem adquirindo essas miniaturas é naquela lojinha de bairro, perto da sua casa, ou mesmo nas grandes lojas aí de departamentos. É ainda melhor, porque vocês vão encontrar preços melhores nas grandes lojas aí varejistas, tá, pessoal? Eu não aconselho vocês comprarem essas miniaturas pela internet, tá? Porque pela internet a gente sabe que o preço é bem mais inflacionado do que na loja física, tá, pessoal? Então, se você tem a possibilidade de estar fazendo aquela caçada em uma loja física, não desperdice e faça mesmo a caçada, que você terá miniaturas aí a um preço mais justo, tá? Mas se você é que nem eu, que não tem tempo de ficar fazendo caçada por aí e compra somente pela internet, procure pelo menos comprar as miniaturas aí com o preço mais barato possível, tá bom, pessoal? Então é isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem do nosso
vídeo de hoje. Desculpa ter ficado um vídeo meio demorado, tá? Mas é isso aí, pessoal. Curtam, compartilhem e se inscrevam. Tchau!